Fala galera, o vídeo de vocês para fechar o vídeo. O vídeo para vocês, hoje eu vou ensinar vocês a como fazer um ventilador muito simples, muito fácil, muito facinho, muito fácil de fazer, então bora lá. Pessoal, você vai precisar de fios, aqui ó, fios, esse botãozinho aqui liga, peraí, deixa eu ligar aqui, liga e desliga, duas pilhas, um negocinho desse de botar as pilhas dentro. Eu já botei isso aqui ó, esses ferrinhos aqui, fica mais fácil, deixa eu ver aqui, fica mais fácil para vocês já verem, vou fazer. No próximo vídeo eu vou ensinar vocês como pegar um negócio desse para fazer isso. Assim, né? Um motor, tesoura, sem ponta, claro, porque senão você pode se cortar. Esse ferrinho você pode encontrar em lugares tipo pão de caixa, esses negócios, esse negócio. Aí vamos lá, você vai fazer isso aqui ó, esse negócio aqui, essa fita aqui ó. Primeira coisa, você pega o interruptor, pega o negócio de ligar, pega a parte do fio, bota nele, vou ligar o vermelho a ele primeiro. Vermelho é no mais, sempre o vermelho é no mais, se lembra. Ó, e pelo menos sempre é amarelo ou preto, se lembre. Aí, o amarelo do menos. Aqui. Vamos precisar de um fio amarelo. Qualquer tipo de fio. Vou pegar um preto que é mais fácil. Esse fio aqui eu vou encatar. Esse fio aqui. Aqui. Você vai pregar aqui na ponta. Eu vou pregar aqui. Pronto, aqui eu pendurei. Aqui. Aí vamos pendurar esse com isso aqui. Tô pendurando aqui. Eu tô meio gripado hoje. Mas eu não tô espirrando porque eu acho que a gripe começou agora. Aqui, ó. Você vai ficar assim. Agora vamos passar uma mini fita aqui bem fácil. Pega a tesoura, a fita. Tirar aqui.
negócio eu tô aqui, peraí, deixa eu ver. Pronto, só dei não, né? Eu vou pegar essa porta aqui, tirar a fita aqui, ó. Tirar a fita, tirar essa fita. Mas ninguém. Não é isso que eu peguei, fez querer. Vou botar aqui que solto. É isso, pessoal. Tá demorando um pouco, pessoal, porque ele soltou aqui o negócio. Não. Aqui, deixa eu enrolar aqui. Pronto. Coisa aqui, show.
Eu fitei isso aqui tudo, essas partes. Agora vamos pegar o ventilador. Isso aqui é grosso para botar no. Não sei como eu vou fazer isso assim. Dá uma girada aqui. Você botar assim por dentro dele, ó. Aí dá um giro aqui, ó. Aí deixa aqui, aqui. Pronto, certo? Aí eu vou pegar o motor. Botar aqui. As pilhas. Deixa eu botar aqui. Na outra. Oxi. Pessoal, não tá dando. Eu botei aqui as pilhas erradas. Só essa daqui tá certa. Peraí, isso aqui eu botei as pilhas aqui do jeito errado. Aí. E ó. O gerador. Tchau, pessoal. Se inscreva no canal. Deixe seu likes. Deixe o seu vídeo. Até 1000 likes. Então, tchau, pessoal.